Trabalhar com o que você fizer certo, é onde você trabalha com o algoritmo. Então, em relação à área social, né, você tem que fazer e não fazer. Não é correto, né? Faz o que você quer mais. É, na base, inicial, uma coisa aplicada, né? E isso dá a um de atendimento, né? Que aqui, em Niterói, faz o atendimento também que ele tem. Na verdade, o Hospital Universitário de São Pedro é um centro de controle de intoxicações que funciona 24 horas por dia dentro da estrutura do hospital e presta informações a toda a população do estado e aos profissionais de saúde a respeito de intoxicações, quer por animais, acidentes de animais peçonhentos, quer intoxicações na infância, criança, que fizeram alguma coisa em casa, algum produto químico, medicamentos, tentativas de suicídio, enfim. É um centro de intoxicações ligado a 34 outros centros no país. Que faz parte da rede nacional. E, por conta dessa questão dos acidentes como mais frequentes, nós temos uma aproximação e um trabalho de cooperação técnica com o Hospital Brasil, inclusive um projeto satélite, né? E para a agenda acadêmica, fomos convidados para mostrar essa parceria nessa questão de acidentes como mais frequentes, que é tão significativo no nosso estado, embora muitas pessoas possam desconhecer, acontece muito e há muito despreparo no primeiro atendimento, muitas vezes, e a população o que fazer, né, nesse estado de intoxicações, o que às vezes retarda o tratamento adequado. Porque existem hospitais credenciados no estado, que são chamados polos de atendimento, onde só lá existem soros para ser aplicados quando tiver intoxicação. Então, essa é a nossa grande parceria, né? A cooperação técnica, no atendimento, na capacitação dos profissionais e na pesquisa. Então, é isso que se deve fazer. Várias parcerias, né? Seguir com a prefeitura, né? Aonde ele leva ali na local de grande circulação de pessoas, né? Que não está lutando, né? Com animais, com serpentes, aranhas, escorpiões. Levando informação para o seu animal, né? Sobre ele, né? Ele, que foi avistado, né? Quando eu conheci, principalmente o animal, que fazia, né? Que fazia, né? E nós temos também nessa cooperação técnica, muitas vezes faz o Estado, o Brasil, né? Que é o Estado também, promovem capacitações, exemplos, divulgação e capacitação. Nós temos parcerias com isso, por exemplo. Já fizemos durante bastante tempo com a Marinha Faroleiros, né? Agora a Marinha já tem os profissionais capacitados que estão reproduzindo lá dentro mesmo. E até com o Papa, com a visita do Papa, né? Nós fomos treinar as pessoas, porque está muita gente fora da Barra Mexicana. Então, o Vital Brasil e o Centro de Capacitação, nós fizemos a capacitação dos profissionais de saúde que estariam à disposição para esses acidentes, né? Então, assim, existem várias iniciativas do Centro, do Vital Brasil e iniciativas conjuntas. Nós estamos hoje, né, daqui na tenda, né, nós estamos hoje pela manhã e à tarde. O Hospital Brasil trouxe animais que estão à disposição, os seus técnicos estão aqui orientando, crianças, escolares. E nós trouxemos exposição de alguns trabalhos e de casos nossos, né? E estamos divulgando também os serviços, né? O 0800, o novo 0800-722-6001, que é o nosso telefone lá de emergência, funciona, já disse, em Intoxicação Nacional, que funciona 24 horas por dia e pode dar informações em casos mais específicos, né? Melhor que se busque informação no caso de intoxicação, por animais que estão antes ou não, do que se tome alguma medida em casa que pode piorar. Está
pensar naquele tipo de história aqui, é só a coisa da nossa reconhecimento animal, que a gente pode tratar de animal, a alma está ideal para levar para a participação do animal, é por ele. Pode falar de uma forma que é muito louca, mas que é incrível. Eu sou o nosso professor de Brasil, eu sou o professor de Moraes, eu sou o professor de Moraes.